Eita maravilha! Isso que é coisa boa, olha que diversão maravilhosa! Esse lugar é top show! É muita água, viu? Final de semana no lugar desse não tem dinheiro que paga. O nosso Brasil é riquíssimo em natureza linda. Isso aqui é na cidade de Iguaí, Bahia. Diretamente da cidade de Iguaí, Bahia, essa grande maravilha da natureza, lugar muito maravilhoso, ambiente cheio de paz, tranquilidade, um ambiente cheio de maravilhas.